Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. Oi gente, tudo bem com vocês, pessoal? Espero que sim, pessoal. Hoje, pessoal, nós vamos estamos aí fazendo esses macarrãozinhos. Yakisoba. Yakisoba. Isso aí, pessoal. Vamos estar fazendo ela aqui no fogão a lenha, tá bom? E aí vamos estar mostrando aí pra vocês aí a comidinha também que eu tô fazendo no fogão a lenha. E plantando aí uma roseira também, né, Isabelle? É a primeira vez que eu vou comer esse macarrão aqui. Yakisoba, né? Yakisoba. Tá aqui o nome. É. Furou. Ixi, é uma furada aí. Aí, ele é sempre um pouco bem caro, né? Então, sempre a gente prefere comprar os macarrões. E aí, a gente abre só o lacre daqui de cima. De baixo não, né, Isabel? Não. Olha só, como que... Ai, que gracinha, gostei da vasilhinha. Olha só que bonitinho plantar a plantinha. Já vai, eu querendo a vasilhinha. Aí. Lê aí pra gente. Lê. Abra até aqui. Para colocar água fervente. Entrada da água. Ai, entrada da água. Tem que abrir aqui e colocar água. Nós tá esquentando água ali no fogão, né? E aqui é a saída da água. Saída da água, né? Abre até aqui. Olha o manual. Aqui primeiro, né? Levante as abas. Entrada da água. Que é aqui. E B, saída da água. Retire o sachê de molho e coloque a água fervente até cobrir todo o macarrão. Aguardente. 3 a 5 minutos. Como preferir. Isso. Olha só o outro. Vai jogar água fora? Uhum. Escorra a água com cuidado pela saída da água. Vai jogar água fora? Joga. Retire toda o 3, né? Retire toda a tampa, adicione o molho, misture bem e bom apetite. Oh, vamos fazer isso aí, vamos esperar a nossa água Bicho, ela é. Tá tirando um zangão, né? Não, é... Um besouro. De novo, rola... É, coisas... Esse aqui é um indiano. Esse curry é... indiano. Curry. Indiano. A nossa aguinha tá esquentando ali no fogão. Esse é o mesmo processo, né? Já me procurando um besouro. Quer matar aí. Nossa. Que isso, velho? Brutalidade. A mesma coisa, não muda nada. Ah, não muda nada. Ai, mas é, ué, né? Só mudou de tempero. Uau! É, assim a gente tem que ver. Vamos esperar a nossa aguinha esquentar ali. Logo, logo a gente já volta. Sim. Posso.
O tanto de água, Isabela, nós pôs muita água, você não acha? Eu que coloquei. Uau, você colocou. Olha só, nossa, sadinha. Água. Abri até aqui. Você abre até aqui. Esse aqui, né? Ai, meu dedo, que não. Nossa, a gente tem que colocar muito quente. Essa rosinha derrete, não? É, pode ser muito quente. Aí, até aí, tá bom. Olha, espero que tire o tempero. Nossa, que tamanho. É grandão. Olha o tamanho. É grande. No. Bota na tal. Adiciona o molho após a drenagem da água. Tem que retirar a água, né? Olha ali, o bichinho tá duro. Aí. Vai colocar água aqui dentro. Tanto de água. Esse vaso desajeitado. É cobrir ele. Vai ficar cru. Pra que serve? Pra que serve? Pra que serve isso aqui? Não. Ah, tampar. Agora deixa de 3 a 5 minutos. Depende do seu gosto. Duro. Abra a massa. Faz a mágica. É diferente. Diferente desse que esse aqui. É. Esse aqui é vermelho. Esse aqui é marrom. É marrom. Só o macarrão. Ué. Cobriu? Vamos lá, colocar um. É de 3 a 5. É de 3 a 5 minutos. Tocou o bichinho. Agora vamos abrir do outro lado agora, né? Só um pouquinho. Só um pouquinho pra sair a aguinha, né? Uhum. Vou fazer assim que sai a água. Então os negocinhos tem até o dedinho, ó. Pra não queimar. Pra não queimar, né? Olha a aguinha escurinha. Sai nem o macarrão já, ué. É um cheirinho bom, só. Aí senão fica sem caldo aí, né? Aí, a Isabela vai abrir o dela. Tá duro, né, Isabela? Eu não tenho força pra isso. Força! Aí, isso aí abriu. Dois buraquinhos. Escorreu o seu. Aí saiu um. Ó. Oh. Aí. Grava. Aí, pessoal, olha só esse aqui. Ele é um tempero, tá vendo? Ele é molinho. Adicione o molho após aberto. Ele é bem. Olha. Ele é bem fofinho, ó. A Isabela vai colocar ele pra ela. Só mexendo, ó. O que é? Ele é diferente do que o macarrãozinho, não é aquele? Uhum. Nossa. É que a gente já prepara tudo na água. Isso aqui não.
cortar. Nossa, a qualidade aqui tá boa. Né? Ai. Nossa, é. Oh, parecendo chocolate. Nossa. Olha, amarelinho. Bonito. Oh. Olha quantas eles têm. Não falo tanto que tem, não. Não. Isso. Aí, vai. Arranca tudo. Nossa, gente. Isso. Olha a vasinha. Vamos plantar morango. Vamos abrir. Olha. Aquele ali tem um cheiro bem forte, viu? É indiana, aquele ali. Isso aqui é japonês. Isso aqui tem pimenta. Ai, meu Deus. Queimei. Vamos abrir assim. Oh, vai arrebentar. Tirar todo o olhar. Vou. Olha só o cair. Olha só o cair do molho. Parece molho shoyu. Parece molho shoyu. Será que é molho shoyu, não? Não, não é não. Tem cheiro de molho shoyu. Mas não é não. Agora eu vou mexer com garfo. Aqui, não dou conta de mexer com aquele paletinho ali, não. Meu é garfo mesmo. Aqui é brasileiro. Aqui é goiano. Goiano é... Goiânia não tem frescura, não. Aí, ó. Ah, não, gente, tem dó. Aqui. O que é isso aqui? É carne? É carne. O tamanhozinho. Cadê? Tem que ter mais, né? Ah, tem dois. Nossa, é muito, né? Isso é muito. Isso aqui dá pra duas pessoas. Não, é uma. Uma? Eita. Como que é que faz? Até que mais. Obrigada pelo amor comigo. Obrigada. Vamos ver. É muito doce. É muito doce. Tô procurando a carne aqui, que eu vi um pedaço de carne. Pra me ver se tem gosto de carne, ou será que é soja? É diferente, né, gente? A gente sempre estranha coisas diferentes. Aqui, achei um pedacinho. Olha o tamanhozinho. Esse tem um gosto estranho. Uhum. Tem realmente gosto de indiano mesmo. Curry. É? Indiano. Curry. Curry. Eu acho muito doce. Muito doce, gente. Deixa eu ver se eu consigo pegar o pedacinho. Vamos enrolar isso. What the... Isso aqui tem osso de canela. É. Não sei. É que a gente não costuma com coisa. Coisa diferente pra gente, a gente é estranho, né? É. Eu não sei. Procurar na carne? O que é isso? Vegetal. Não sei o que é isso. Isso é que tal. Nossa, vou começar um pouquinho desse aqui. Não acho nem um dor muito assim. Não. Eu acho que não gostei, não. Hoje que eu peguei. Eu não gostei muito do indiano, não. Você gostou desse? Eu gostei desse. Você gostou desse? Gostei do japonês. Você gostou do japonês? Não, esse aqui é o japonês, esse aí. Errou! Indiano. Esse aqui é o japonês. Uhum. Ah, eu acho que o japonês é melhor. Parece que eu vou fazer passar mal. Uhum. Ai, gente, eu não gostei, sério. Porque...
É diferente, né? Você não sei. E a gente é acostumado muito com a nossa comida, né? Não, eu não tô gostando, não. Morri! Eu começo. E aí? É muito forte. É muito forte. Eu também acho. Sumiu! Ah, eu gostei, sério. Não gostei. Eu prefiro ali, ó. Linguicinha. Assadinha. Não gostei. É muito forte, assim, tem gosto muito de doce, sabe? Não, não gostei. Acabei de dar pro meu irmão, porque eu não aguento. Pra ver se ele gosta. Você deu pro Matheus, né? Será que ele vai gostar? Não sei. Tô tendo dificuldade com o Aí, você pneu. vai. Não consegue, né? O sabor também que tem. Eu sou muito invocado muito com de carne assada e de galinha, né? Eu gosto muito de galinha caipira. Mas que é melhor, ó. Isso que é melhor, ó. Tadá! Linguiça assada. Sumiu! Ele gostou, né? Queria ter esse tipo de De carne batata. aqui. Mostra pro pessoal. Aí tá pagando tudo, ó. Ficou bom, né? Agora, ó, a comida da minha mãe, ó. É, eu vou pôr uma linguiça ali. Ok. Não tem como. Pra mim comer sempre, ó. As que eu uso pra escolher como, sabe? Essa colher aqui. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.